Salve, salve, galerinha! Estamos de volta com mais um vídeo no canal. Eu sou o Pado Bastos e hoje, galera, eu vou fazer um desenho para vocês, né? Eu vou ensinar o passo a passo de um desenho muito legal, muito pedido pela galerinha, né? A galera que gosta de jogar Free Fire, pedindo para fazer esse desenho aqui, ó. Já tá aqui na tela, né? Já estou editando e o desenho tá aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Tá aqui na minha pasta. Olha que massa! Esse desenho aqui, galera. Olha como ele ficou irado. Ficou bem bacana, né? Então eu vou ensinar para vocês agora o passo a passo. Aproveitando que eu mostrei o desenho do coelho, né? Do coelho guerreiro. Eu vou mostrar, ó, esse aqui também, ó. Eu vou ensinar em breve aí para vocês o passo a passo. Eu já coloquei um vídeo aí, speed aí no canal. Ficou bem bacana, né? E aqui também tem... Ah, tem esse desenho massa, ó. Galera, já viu? Desafio aí que eu fiz com a Vitória e com a Lara, com as minhas filhas. Ficou bem legal também. Tem o desenho aí de rock, né? Tem bastante coisa. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando os desenhos dessa pasta. E esses aqui são do nosso curso, né? Do curso completão. Desenhos do módulo de tatu, né? De tatuagem. Olha que massa. Muito maneiro, né? Então é isso aí, galera. Espero que goste do nosso desenho. E bora pro vídeo! Então é isso aí, galera. Salve, salve. Vamos para o desenho. Então vamos lá. Vou fazer rapidinho, né? Lápis e papel, vamos lá. Já comecei aqui, ó, fazendo, modelando ali, né? A cabecinha dele. É só fazer um círculo, ó. Vamos fazer um círculo aqui. Só fazer um círculo e é aquela parte de cima ali, né? Só uma parte ali que nós usamos para fazer a cabecinha. Aqui, ó, uma franjinha, tipo um tupetinho que tem, ó, o cabelinho dele, né? Aqui eu vou virar e aqui também, ele tá um pouquinho de lado. Vou fazer a orelha dele. A orelha dele vou até aqui em cima, ó, quase lá no final da folha. Eu estou fazendo, pessoal, o rostinho dele, a carinha dele, bem no centro da folha, né? E eu só vou fazer a parte, não vai ser nem da cintura não, eu pegando ali o peito dele para cima. É a parte do busto. Vamos lá. Aqui, ó, fiz o que eu fiz por fora ali na orelha, eu fiz por dentro também, ó. E depois a gente vai pintar, né, com um rosa queimado, um rosa vivo. Que vai fazer uma mistureba ali. Aqui mesma coisa, ó. A gente modela ali parecido com o que nós fizemos lá de fora. A orelha desse lado tá mais caída, né? Aqui vamos fazer aquela parte ali da bochecha dele, onde tem, ó, aqueles pelos, né? Na bochecha dele, que é mais assim. Aqui a gente já vai puxar uma linha, que a gente vai fazer ali... É, pegando ali no olho, né? Mas eu vou fazer primeiro, vou fazer uma linha aqui, ó. Ele tá um pouquinho virado, tá vendo? Eu fiz a linha viradinha. Vou fazer o focinho dele, ó, o narizinho dele. O narizinho dele não é difícil não, ó lá. Tá parecendo com o nariz do Simba, né? Que eu fiz semana passada. Vocês viram o passo a passo do Simba? Ficou bem bacana também, né? Aqui, ó, vou pintar tudo de pretinho. Depois, na hora que eu contornar, que eu fizer a arte final... Eu vou deixar alguns brilhos. A boca dele, ó. Esse tracinho, a gente faz um traço pra cá. Só que eu acho que eu fiz muito grande, ó. Ele tá até meio sorridente. Ele não pode ficar tão sorridente assim, não. Quer ver? Aqui eu vou fazer menor. Agora sim, ó. O lado de cá ficou menor. Vou apagar o outro lado. Vou refazer, né? Mesma coisa. Só vou diminuir um pouquinho, ó. Lembrando, pessoal, eu estou usando um lápis 2B. Um lápis mais escuro, né? Um lápis da Compacto mais escuro. Aí quando apaga lá, ele fica um pouquinho, porque eu tô apertando mais um pouquinho para vocês entenderem o desenho, né? Aqui na sobrancelha dele, galera, lá, se vocês notarem, é como se fosse um tio. Ó, esse aqui é um tio invertido, né? Ao contrário, olha lá. A sobrancelha dele, para ele ficar com essa cara de zangado, ó. Sobe o biquinho ali no meio, quando emenda as duas, né? Ó, aqui, depois a gente vai fazer de uma vez, ó. Ela é mais grossa, fazer o olho aqui. Ó, o olho dele. O olho dele é tranquilo, ó. E essa parte de cima da sobrancelha a gente vai escurecer tudo. Mas eu vou contornar aqui por cima do nariz. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, né? Primeiro vou preencher aqui, ó. Isso aqui vai ser tudo preto. Olha que legal. Já tá ficando, né? Com a cara aí do coelho do Free Fire. Tem uma história aí, eu não estou por dentro porque eu não jogo. Eu não jogo Free Fire. Eu ainda falei, eu vou baixar o jogo. Eu vou gravar a primeira vez eu jogando esse jogo aí, pra ver se eu faço alguma coisa. Será que eu vou conseguir? Aí, voltando ao assunto do coelho, parece que pra você conseguir esse guerreiro, né? O coelho guerreiro,
parece que tem que fazer um desenho. Depois eu vou procurar saber direitinho, mas aí vocês já podem deixar no comentário aí, se vocês quiserem me explicar, né? Então tá beleza. Aqui, ó, como eu falei com vocês, tudo que eu fiz de um lado, eu fiz do outro, né? Escureci. O olho dele, ele é meio... Não é que ele é vesgo, mas esse olho, eu notei que ele é um pouquinho virado pro lado de cá. E o outro, vou fazer ele mais viradinho pra lá. Mas só que aqui eu vou deixar um brilho. Tem um brilho, ó. Vê aqui, ó. Olha lá, um brilho em cima. É assim mesmo, ó. Aqui eu vou jogar um grafite. Olha que maneiro, ficou zangado, hein? Ficou bravo. Olha lá, ó. Aqui que eu falei, fechei tudinho. E vamos aqui também, ó. Vou fazer algumas sombras, né? Depois eu vou usar o lápis de cor. Mas vou fazer uma sombra aqui debaixo do tupetinho dele. Olha que massa. Galera gosta muito desse jogo, né? Eu tenho acompanhado aí muita gente me pedindo esse desenho. E eu fui procurar, né? Eu fui procurar porque eu não jogo. Alguns personagens eu já conheço. De tanta galera pedir, já fiz vários, né? Eu já fiz o Rei Caveira, se eu não me engano. Eu já fiz uns 3 ou 4 aqui no canal. Até live eu fiz. Beleza, aqui, ó. Eu fui descendo. Depois eu vou preencher isso aqui. Eu vou pintar e vou... Na hora de contornar, vou fazer esses tracinhos, ó. Bem soltos. Vou dar outra modelada aqui no contorno. Ah, esses tracinhos aqui, ó. Vou dar uma modelada aqui. E a gente vai fazer a mesma coisa do outro lado. Só que aqui eu vou subir, ó, um arco. Mas pera aí, primeiro eu vou fazer aqui um sombreado do queixo dele aqui, ó. A gente faz sombreado e sobe um arco aqui, ó. Parando ali. E aqui outro sombreado. Depois eu vou fazer um sombreado também aqui por baixo da boquinha dele, né? Tá vendo, galera? É bem fácil. Quando a gente olha, né, no papel pronto, fala, caramba, que desenho difícil. Aí depois quando pega pra fazer aqui, ó, é fácil, não é difícil não. Aqui é o pescocinho, ó, essa linha dele ali que eu fiz embaixo, que é o pescocinho. E aqui, ó, o contorno ali dos pelos aqui da bochecha, né? Aqui eu vou fazer quase a mesma coisa que eu fiz do outro lado, só que menos, né? Do outro lado eu fiz mais cheio. Olha que legal. Beleza. Pois na hora que contornar vai aparecer melhor, né? O pescoço dele... Agora vamos partir para a parte de baixo dele, né? Para a gente finalizar a parte de baixo. Tá ficando bem maneiro, né? Então vamos lá. Aqui ele tem tipo um lenço, né? Uma bandana. Não parece com um lenço, né? Bandana não, uma faixa, um negócio amarrado aqui no pescoço. Que vai ser vermelho. Ó, vou fazer aqui. E aqui, ó, ela vai estar voando, né, ali para trás. Ali. Primeiro eu vou fazer essas dobras aqui. Fazendo uma dobra. Ele tem um cinturão, né, no peito ali, que ele carrega, se eu não me engano, são dois ovos de Páscoa. Vou fazer ele aqui, bem legal. Parece que é uma... Eu pensei que quando eu vi, parecia uma bomba, né? Aí depois eu vi que é um ovo de Páscoa. Aqui, ó, ele solto, né? Como se tivesse amarrado ali o lenço. Ele esvoaçante aqui, ó. Ele voando, né? Aqui a gente vai fazer as dobras. É bem tranquilo, tá vendo? O desenho é bem tranquilo, os traços simples. Aí depois, na hora do colorido, né? A gente faz ele parecer, dar um ar de realista, né? Um realismo, mas pouca coisa. Falar em realismo, realista, né? Tem o nosso curso, vou deixar aqui embaixo na descrição o link aí pro nosso curso completão, valeu? Curso online completão, tá com desconto. Galera, só clicar aí, né? Já vai direto lá pro curso. Aqui, galera, ó, que eu falei, né? Ele tem um cinturão que ele carrega... Eu achei que era duas bombas. De repente, esse ovo de Páscoa aqui é até uma bomba, né? Aí tem essa fivelinha aqui, né? Essa parada ali para segurar o ovo. Essa parada aqui vai ser marrom. E aqui, ó, ele tem uns triângulos. Os triângulos ali com as pontas arredondadas. Ele é bem legal. Parece até com aquela, como é que fala? Ah, com a esfera do dragão, né? Só que a esfera do dragão, se eu não me engano, é estrela, né? Eu não lembro também. Eu não lembro. A esfera do dragão. Aqui é um ovo de Páscoa, né? Tem tudo a ver. O coelho com o ovo de Páscoa. Agora, ó. Vou fazer o outro aqui embaixo. Aqui é o cinto que eu falei. O cinturão que ele carrega, né? Ó, o outro ovo eu vou fazer aqui. Só vai aparecer a metade dele ali, ó. Esse desenho tá muito maneiro, né? Tá ficando bem legal, olha. Que massa. Esse aqui, o desenho dele por dentro, não são triângulos, né? É como se fosse, tipo, se eu não me engano, uma estrela. Vou ir fazendo aqui o que eu estou vendo, né? Abri uma imagem aqui na internet. Ó, a gente
tipo uma estrela, depois pintado, vai ser vermelho e branco isso aqui, né? Ah, ficou mais ou menos, não ficou 100%, não, uma perna ficou maior do que a outra, mas ficou legal. Depois, na hora que finalizar ali, eu vou dar uma acertada, na hora que eu fizer a arte final, né, com a canetinha, fazer o contorno. Vou fazer o braço dele aqui, ó. Primeiro eu vou fazer aqui essa parte que eu não fiz, que é o cinto, naquele cinturão, ó, onde segura os ovos ali. Vai até ali no ombro, não, vai até aqui em cima, essa voltinha mesmo. Isso aqui é a parte do cinto, né, ó, aquele cinturão. Bem tranquilo, tá vendo? O desenho não é difícil. Galera aí vai conseguir. Conseguindo, né, galera? Manda lá pra eu ver lá no Instagram, me marca lá no Instagram, né? Posta lá no seu stories e me marca. Aqui o braço dele, né? O braço dele, ó, bem fortão. Ele é bem fortão, né? Aqui a parte de dentro do braço, onde pega ali as axilas, né? O sovaco. O sovaco, né? Aqui a parte do peitoral dele. Ah, ele tem um coração. Ele tem um coração aqui, ó. Coração marrom. Tipo um brevê, né? Ó, tem um coraçãozinho marrom aqui. Depois vou pintar de marrom. Tá pronto praticamente, né? Aqui, galera, ele tem uns círculos. Quando eu vi, eu achei até que fosse um alvo. Eu falei, pô, um alvo? É tipo uma tatuagem, né? São uns círculos brancos. Eu primeiro vou fazer essa parte. E vou fazer outro círculo aqui por dentro, ó. Fazer aqui e fazer outra bolinha aqui, ó. Olha lá. Uma bolinha oval, né? Olha lá. Beleza, tá faltando mais nada não. Agora eu só vou fazer os pelinhos aqui, ó. Ele tem uns pelinhos, né? A gente faz aqui alguns risquinhos. Faz virando nessa parte. Já estamos terminando o nosso desenho. Muito tranquilo, muito fácil. Galera vai conseguir fazer. Se fizer com calma, né? Fizer direitinho, vai conseguir fazer. Olha que bacana ficou. Agora, galera, vou fazer o contorno dele usando uma caneta da Unipim, né? Uma caneta ponta 0.8. Eu vou deixar o material todo aqui embaixo, né? O material que eu usei para fazer esse desenho, vou deixar tudinho aí. Contornei, fiz um contorno tipo HQ, né? A gente faz ele bem riscadinho. Aqui eu não tinha feito, ó, aquela parte ali que segura os ovos, aí fiz, ó. Depois de todo contornado, eu vim com a borrachinha bem de levinho e agora vou colorir o desenho. O colorido dele é bem bacana, né? Usei um lápis escuro, um lápis azul escuro, depois um azul médio para fazer as luzes. Aí depois vim com quase, isso aqui é um roxo já virado para rosa, né? Quase rosa. Depois eu vim com outro rosa queimado e depois vim com um rosa mais claro, né? Um rosa mais aberto, ó. Mais vivo. Olha que bacana. A gente vai misturando, vai dando um degradê, né? Vai ficando bem bacana. Aí, ó, para fazer as sombras, eu usei o azul escuro, aquele azul marinho. Ó, fui fazendo as sombras. E depois eu joguei esse azul claro para fazer as luzes, né? Essa parte ali da boca, da bochecha dele é toda branca. Aqui a parte de cima é azul. Aí mesma coisa, ó. O sombreado eu fiz com azul escuro. E a parte, né, mais clara ali eu usei o azul claro, ó, a luz, né? Olha que bacana, que efeito legal. E aqui mesma coisa, ó. Nesse lenço eu usei o vermelho para fazer as sombras. E depois eu misturei com esse abóbora. Olha que legal que ficou. Ficou bem, bem maneiro, né? O marrom, mesma coisa. Eu usei dois tons também. Deixei aquela parte branca ali. Eu joguei um terra, né? Um marrom terra mais clarinho. Aqui um outro marrom. Aqui o mesmo que eu usei ali para fazer aquele cinturão, né? Os dois tons de marrom. Um tom escuro e outro mais claro. Para fazer sombra e luz. Olha que legal, galera. Tá ficando maneiro, né? Então eu quero ver bastante comentário. Ah, galera, deixa aí nos comentários outros personagens, né? Outros personagens aí do Free Fire. Valeu? Mandar um salve aí pra galera. Galera lá de Teresópolis, lá de perto de Teresópolis. Tem uma galerinha lá que joga Free Fire, valeu? Conheci uma galerinha lá no posto de gasolina, lá antes de Teresópolis. A galera tava tudo lá, entretida lá jogando Free Fire, né? Beleza, agora, ó, pra fazer o colorido dele, eu usei a mesma coisa. Fiz, ó, já fui fazendo como se fosse até um pelo, ó, com esse azul escuro. Fui modelando, ó, virando, fazendo as curvas direitinho, ó, pra ficar legal, né? Depois eu vim com outro azul, ó, agora eu vim com outro azul, com azul médio. Aquela parte de cima ali eu deixei clarinho, que eu vou usar o azul claro. Agora sim, agora eu comecei a jogar o azul claro por cima, ó. Eu usei três tons de azul, olha que bacana, galera. Muito massa, né?
Olha que legal. Aqui no alvo também, ó, joguei um, no alvo, na tatuagem, eu não sei o que, que é isso, uma tatuagem. Eu joguei um pouquinho de azul claro. E depois, o desenho já finalizado, eu gosto de fazer alguma coisa no fundo, né? Para ele não ficar. Para não ficar só o desenho e aquela folha branca, eu resolvi fazer tipo as labaredas. Só que não significa fogo, não, né? Mas pode ser. Quem quiser fazer também fogo, não tem problema, não. Eu fiz, eu achei muito maneiro. Eu me amarro nesse estilo, né, de fundo. Eu fiz lá no nosso desenho do DJ Marshmello que eu fiz, né? Galera, não sei se a galera já viu. Aí eu fiz um fundo parecido com esse, me amarrei. Agora quase todos os desenhos eu faço assim, ó. Aí eu já vou colocando de acordo as cores que eu coloco no desenho principal, né? Só não coloquei azul para não misturar muito. Usei esse rosa mais queimado, né? Joguei aquele outro rosa mais claro, joguei um amarelo, um laranja. Laranja eu ainda vou jogar ainda. E fui fazendo, olha que maneiro, galera. Ali o laranja, joguei um pouquinho de laranja também, esse rosa mais claro. E ficou assim nosso desenho. Aí depois, eu já tinha escrito aqui, ó. Já fiz ali com um lápis. Eu escrevi ali o nome, né? É o guerreiro, é o coelho guerreiro, né? Tá escrito em inglês ali. Aí só preenchi, ó. O desenho original tem isso. Depois de pronto, achei um lugarzinho aqui, ó. Assinei meu desenho. E tá aí, galera. O que que vocês acharam? Ficou muito legal, né? Eu me amarrei. Vocês gostaram? Então é isso aí. Já chega dando voadora no like. Você que não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever. Mostra pra galera, né? Mostra pro teu amigo que é fã do Free Fire. Valeu? Deixa aí teu comentário. Eu quero saber o que que vocês acharam. Então é isso aí, galera. Grande salve, grande abraço e até o próximo vídeo!